had Redford News. Sorry happy, sorry sad. Oh, we got to let the music play. What the people need is a way to make them smile. It ain't so hard to do if you know how. You're gonna get a message, get you through. Oh, no mama, don't you ask me why. Oh, oh, listen to the music. Oh, oh, listen to the music. Oh, oh, listen to the music all the time. Well, I know you're the beater, everything you say. Musical Beats já tem se tornado referência quando se trata de educação musical. Desde 2019, o ano da fundação da escola, nós temos nos dedicado a transformar a vida das pessoas através da música. Hoje, nós não somos apenas uma escola de música, mas sim um complexo de serviços e de produtos que nós oferecemos. Como centro, é claro, nós temos a escola Musical Beats, com as aulas personalizadas, individuais e grupos, e também projetos sociais e culturais que atendem prefeituras e entidades parceiras. Temos a loja Beats Music Store, com venda de instrumentos e acessórios musicais. Temos a Stroke Pads, que é uma fabricante de uma linha completa de praticáveis e pads de estudo para bateristas e percussionistas. Temos o Sonora Beats, é um grupo musical formado pelos professores da escola e alguns parceiros que realizam eventos como casamentos e eventos corporativos. Temos os personalizados Beats, que são variadas opções de brindes e produtos personalizados. E temos também a Associação Musical Beats, essa um CNPJ diferenciado para que a gente possa atingir um maior número de pessoas levando a música através de projetos sociais e culturais. Nós aliamos a prática e a teoria e um olhar individualizado para cada aluno. Respeitamos o ritmo e o interesse de cada um. O objetivo como escola é a valorização da cultura e das artes em geral, proporcionando o surgimento de novos talentos e transformando a vida das pessoas através da música. A missão da Musical Beats é proporcionar e oferecer uma educação musical de qualidade com profissionais qualificados. Então, desde a fundação da escola, esse foi um ponto muito importante para nós, é essa qualidade do ensino, daquilo que nós podemos oferecer. Hoje, a nossa equipe é composta por 10 professores especializados por área. Alguns deles já são graduados em música e os demais estão em processo de formação, de graduação na faculdade de música. Eu acredito que esse seja um ponto muito importante quando se fala de educação musical. Então eu tento trazer isso desde o princípio. Eu acredito que os alunos, eles exigem do professor uma capacitação, diferentes objetivos, diferentes conteúdos e formas de trabalhar com cada aluno. Atualmente, a Musical Beats oferece mais de 14 modalidades de instrumentos e canto, abrangendo todas as idades e níveis de experiência. Desde aulas de musicalização infantil para crianças a partir dos 3 anos, até aulas avançadas teóricas e práticas para músicos já experientes.
Em Carazinho, hoje, nós temos uma estrutura completa que conta com 4 salas de aula, equipadas, climatizadas, são todas adaptadas para um processo de ensino musical. Dentre as salas, nós temos um estúdio de bateria com tratamento e isolamento acústico e uma sala de ensaios. Nós também temos uma área de convivência, com banheiros, com recepção, e os ambientes da escola dialogam com as artes visuais, tentando promover essa interação também com as outras áreas artísticas. E todos os ambientes da escola possuem acessibilidade garantida. E no ano de 2024, nós conseguimos expandir um pouco mais os nossos trabalhos, levando nossa escola também para o município de Sarandi, com uma estrutura um pouco menor, mas garantindo com os mesmos professores, a mesma equipe, o mesmo nível de ensino musical. Na Musical Beats, nós incentivamos os alunos a explorarem e a conhecerem diversos gêneros musicais, além de ajudar a encontrar a própria identidade musical. É gratificante poder ver cada aluno progredindo e ganhando confiança e autonomia nas suas habilidades. O maior desafio da percussão e da bateria é a coordenação motora. É incrível ver como isso é desenvolvido aqui pelos nossos alunos. A gente trabalha aqui técnica de baqueta, independência rítmica e leitura rítmica também. Trabalhar como educador musical é uma experiência gratificante. Nos proporciona momentos inspiradores. Ver o dia a dia dos alunos, ver o processo deles evoluírem nos instrumentos, com certeza é a melhor recompensa que a gente pode ter. Que eu reforço aqui a importância, né, dessa escola de música para Carazinho e toda a região, por todos os movimentos musicais que estão sendo criados, todos os editais que estão sendo contemplados. Também para mim é uma grande felicidade saber que a equipe de professores aqui da escola é formada por ex-alunos meus ou por atuais alunos. Fica aqui a minha gratidão também por essa oportunidade que a Musical Beats está dando para fortalecer o mercado de trabalho para Carazinho e toda a região. Então, da minha parte, eu estou realmente muito feliz e desejo vida longa à Musical Beats e todas as suas produções. Eu gostaria de dizer que eu faço aulas aqui há alguns meses e nós estamos fazendo um trabalho de recuperação vocal, eu e a professora Bianca. É uma experiência muito enriquecedora ter profissionais altamente qualificados. Eu sou bacharel em canto e eu estou há muito tempo sem fazer aula de canto. E o trabalho que a professora Bianca faz é um trabalho muito legal, um trabalho muito bacana, dando a oportunidade de crescimento e evolução, tanto na parte técnica quanto na parte pessoal também. Estudar na Musical Beats tem sido uma experiência incrível. Eu estou evoluindo a cada aula. Aqui os professores realmente se importam com o nosso desenvolvimento musical. E aqui o ambiente é acolhedor. Interativas e construtivas.
A professora, ela incentiva a dar o meu melhor. Além disso, é muito legal participar das apresentações, dos recitais, porque é lá que a gente mostra o que aprendemos. Infantil tem objetivos muito maiores do que somente o desenvolvimento das habilidades musicais nas crianças. Nas aulas, as crianças desenvolvem habilidades emocionais, desenvolvem a cognição, a expressividade, a criatividade, levando em consideração que no futuro, quando elas quiserem aprender um instrumento, aquilo já vai estar dentro delas, a musicalidade vai estar internalizada e vai ser muito mais fácil elas conseguirem transmitir isso para o instrumento do que alguém que nunca teve contato. O canto vai muito além de simplesmente emitir um som. A técnica vocal é importante para todo cantor, pois ajuda no controle da respiração, na postura correta, no uso adequado das ressonâncias e da articulação clara. Existem exercícios específicos para fortalecimento da respiração diafragmática, também exercícios que ajudam a melhorar a extensão vocal de cada aluno. Também trabalhamos a interpretação e expressão, além de outros aspectos importantes para a técnica vocal. Aprender a tocar um instrumento é uma jornada. Envolve disciplina, técnica e dedicação. Eu acredito que para te viver integralmente o mundo da música, há de se ter os dois, tanto a técnica quanto a musicalidade. Estudar música é disciplina. Além do entretenimento, marca vidas, marca histórias. Estudar música desenvolve o lado emocional nosso, desenvolve a nossa autonomia. Like a laser.